Imagina sobreviver à queda de um avião e descobrir que o verdadeiro pesadelo está esperando na água? A Diamond Films divulgou o primeiro teaser de Águas Mortais, novo terror dirigido por Renny Harlin, que estreia nos cinemas brasileiros em 23 de julho. Sinopse oficial: em Águas Mortais, um voo de Los Angeles para Xangai cai no meio do Oceano Pacífico. Após sobreviverem ao acidente, os passageiros logo percebem que não estão sozinhos e precisam lutar pela própria vida em águas infestadas por tubarões. Você teria coragem de enfrentar esse pesadelo? Deixe seu comentário e já se inscreva no canal para não perder as próximas novidades do mundo do cinema e dos filmes de terror. Thank you for flying Northeastern Airlines. Hey, Rich. Looks like I'm your right seat to Shanghai. Been a while. Welcome aboard, and thank you for flying Northeastern Airlines. You are cleared for takeoff. Please pay attention to this important message. Your safety is our #1 priority. Please keep your seatbelt fastened in case of unexpected turbulence. If the cabin loses pressure, oxygen masks will drop automatically. In the unlikely event of a water evacuation, life vests are located under your seat. What do we do? We find survivors. Thank you for flying Northeastern Airlines.